tem uma cadeira de rodas no seu telhado. Oi. E aquela nuvem não se mexeu nem um centímetro. Isso não tem como ser armação. Valeu. É, valeu. O conceito de animais extraterrestres no céu não é uma parada nova. Tem gente tentando registrar essas coisas em foto desde os anos 50, isso aí... Como vamos vê-lo? Vai ficar com fome de novo. Hã? É só tocar o sino do jantar.